Olá, tudo bem? Ei, Laurita, pega no meu tição e vai na frente, acendendo a escuridão. Nós vamos formar uma fila de amigos para brincar na fogueira de São João. Ei, Lauritinha, pega no meu tição e vai na frente, acendendo a escuridão, que nós vai atrás, formando uma fila pra fogueira de São João. Bate palma, minha gente, pra Lauritinha, ela que vai puxar a fila da brincadeira de São João, o tição de fogo. Compartilha para o seu amigo, tá?